Olá pessoal, seja bem-vindo ao canal. Nesse vídeo vou compartilhar dicas práticas para facilitar o seu diagnóstico. Então assista até o final do vídeo, já aproveita, deixa o seu like e se inscreva no canal para mais dicas preciosas. Se a sua máquina de lavar está fazendo um barulho estranho na centrifugação, como se estivesse raspando algo, o problema pode ser mais simples do que parece. Em muitos casos, o barulho ocorre devido ao desgaste ou falha no acoplamento da polia, peça responsável por transferir a força do motor para o tambor da lavadora. No caso específico que analisamos, os dentes estão desgastados, o que impedia que ela acoplasse corretamente, gerando aquele som de raspagem. Quando a polia perde parte dos dentes, ela não consegue fazer o encaixe perfeito, resultando em falhas no movimento e ruídos incômodos durante a centrifugação. A solução é bem simples: substituir a polia desgastada, com isso o barulho desaparece e a máquina volta a funcionar de forma silenciosa, sem comprometer o desempenho no ciclo de centrifugação. Essa dica é para você que é técnico, para garantir uma solução rápida e eficiente para o cliente. Lembre-se de sempre encontrar esse tipo de barulho, verifique a polia de acoplamento primeiro e troque ela se necessário. Gostou dessas dicas? Então se inscreva no canal para mais conteúdo como este. E se você quer dar um passo além e conquistar mais clientes, aumentar seus ganhos e tornar um expert no conserto de máquina de lavar, eu tenho uma ótima notícia para você. Eu recomendo o curso que está aí na descrição do vídeo, que vai do zero ao avançado, com certificado válido em todo o território nacional. Você vai aprender tudo o que precisa para se destacar no mercado de trabalho, com aulas práticas e focadas no dia a dia do técnico. Aproveite o preço acessível e comece a mudar de vida hoje mesmo. O link está aí na descrição. Então, essa era a dica de hoje, pessoal. Até mais.